tem o 15. Ali o Paraíba fez o passe, pode ser agora, olha a chance! Diego Cardoso mandou um tirambaço. E o quem, Roberto? Faz a parada, dois homens na marcação. Passou o jogador vizista, vai pela linha de fundo. Tá dentro da grande área. Sai aí o chute! Matheus Serafim, Pedro Costa, lançou no Diego Cardoso. Diego Cardoso, tem a opção no Pedro Costa. Olha o Pedro Costa, gol! Domina com a perna direita, dá o passe. O Marcinho fez uma espécie de corta-luz, deixou com o Naninho. Naninho dentro da área na habilidade. Linda finta, perna esquerda, bateu o desvio. Gol! Diego Cardoso joga mais atrás. Domina Calabres, faz bom passe. Cardoso recebeu, cara a cara, saiu, pegou lá e bateu, golaço! Fica ali na barreira a cobrança do Inácio. Pé esquerdo na bola, vem o toque do Diogo! Gol! Bateu o contrato suspenso. Vai lá com você, Jota. Olha a bola enfiada pro Diego Cardoso, tirou do goleiro! De cabeça, David, fechou, chegar até o Léo Príncipe, partiu para cima do Minho, cruzamento, é bom lá na área, Diego Cardoso de cabeça! Gol! Vem para a bola, Diego Cardoso, ele contra André Luiz, vem Diego, vem de pé direito, bateu! O Thalisson armou o cruzamento, levantou, pôs na área, olha a bola sobrando pro Leno, engatilhou, bateu cruzado, a chance! Tá aqui pro Fabrício Costa, levantou pro Diego Cardoso, chegou na área, arrumou o papel! Gol! Do Bugre, autorizado! Diego Cardoso pra bola! Direito! Gol! Diego Cardoso está aberto aqui na ponta. O Fernandes dominou, invadiu a área, arrumou, bateu, olha o rebote, Diego Cardoso! Gol! Ainda o Diego Cardoso, agora conseguiu o cruzamento! Aqui no meu abaco, 47, né? Que beleza, contou direitinho as bolinhas? Deixa eu ver. 47, isso mesmo. 47, então tá bom. Olha que boa a bola, olha o Felipe, cruzamento, vai evitar o gol do Kim. Indiano, né? Os artistas, pra você ver como tá intenso o jogo. Olha o Diego Cardoso, matou pro peito, vai entrando dentro da área o Mike. Bom passe, é pro mascote! Preto, numa tabelinha boa do Rodrigo Fumaça ali com o jogador Diego Cardoso, saiu na cara do arqueiro da Zona da Princesa, que foi participando em peso aqui da nossa transmissão no YouTube. E olha a recuperação do 15, em velocidade pela direita, Diego Cardoso tentou o cruzamento, ela sobra ainda com ele no bico da grande área, da direita clareou a jogada, retorna com o Diego Cardoso. Já passou em velocidade pedindo ali o Wellington. Ele preferiu fazer o cruzamento na marca do pênalti. Toque de cabeça na trave! Tem... Jogada no meio com o Diego Cardoso. Limpa a jogada, já deixa no Renan Dutra. O árbitro manda seguir. Jogando no seu campo de defesa a equipe do Retrô. Na perna canhota, tendo Rondinelli. Diego Cardoso foge da marcação do Ítalo. Bonito giro para cima do Baltazar. Ali no círculo central de meio de campo. Ele abre na direita, Felipinho. Vai conduzindo bola, devolução de bola do Diego Cardoso. Boa bola pro Matheus Serafim, tá valendo. Diego Cardoso,
Partiu pra bola de pé direito. Bateu na trave. No gol. Gol! Vem o Retrô. Diego Cardoso tenta o passe na frente com o Giva. Olha só, de pé em pé. Vem no contra-ataque o Retrô. Ele, Bruno. Bolão do Diego Cardoso. Já deixa nele. O Marcelo tem o Vinícius aqui na esquerda. Deixou seguir o lance. A bola tá com o Diego Cardoso. Cruza na área, passou por todo mundo. Hasler chutou! Trabalha muito. Vem aqui pelo setor esquerdo, desce na velocidade, aí o Diego Cardoso, três homens, faz o cruzamento para dentro da grande área, ela passou por todo. O árbitro autoriza, partiu para a bola, Diego Cardoso vai devagarinho, bateu, gol! Joga o Arthur pela direita, para cima dele a marcação do Capa. Lennon domina, faz a finta, pé canhoto, vem cruzamento, teve desvio, vai lá em cima. O Kaique soltou!